Apocalipse capítulo 2. Lass uns Offenbarung Kapitel 2 öffnen. A partir do versículo do 12 ao 17. Ab Vers 12 bis 17. Mas eu volto lá depois ainda. Und dann komme ich wieder zurück. Então, em 1994, escreve a revista Time sobre o que será após o ano de 2000. In 1994 schreibt das Magazin Time über dem Jahr 2000 hinaus. Como será o mundo no ano de 2000? Wie wird die Welt sein im Jahr 2000? Ainda pareceremos sociedade? Sind wir immer noch als Gesellschaft ähnlich? Qual será o nosso estilo de vida? Was wird unser Lebensstil sein? Veja só, isso foi escrito em 1994. Das wurde 1994 geschrieben. Então lá eles já preveram o que vai acontecer hoje e daqui para frente. Damals haben sie schon vorausgesehen, was heute passieren würde und ab heute. Isso faz 25 anos. Das sind schon 25 Jahre her. A família logo morrerá, disseram. Die haben gesagt, dass die Familie bald sterben würde. Será nada mais que uma anomalia. Es würde nichts anderes als eine Anomalie sein. Casamentos serão substituídos por poligamias sucessivas. Ehen werden durch aufeinander folgende Polygamien ersetzt. Por ser tão comum, o divórcio será tido como normal. Weil es so üblich ist, wird die Scheidung als normal angesehen. Alguns contratos de casamento terão cláusulas firmando o término automático da união em data previamente marcada. Einige Eheverträge enthalten Klauseln, die die automatische Beendigung der Vereinigung zu einem zuvor festgelegten Datum unterzeichnen. O casamento entre as mulheres do mesmo sexo tornar-se-ão corriqueiros. Die gleichgeschlechtliche Ehe wird alltäglich werden. As crianças serão obrigadas a viver com uma complexa disposição de parentes. Kinder werden gezwungen sein, mit einer komplexen Disposition von Verwandten zu leben. Mães, pais, múltiplas madrastas, meio-irmãos, avós e etc. Mütter, Väter, mehrere Stiefmütter, Halbgeschwister, Großeltern und so weiter. E quanto ao incesto, seu tabu enfraquecerá. Was Inzest betrifft, wird ihr Tabu schwächer. Então não vai se falar abertamente, né? Es wird offen darüber gesprochen. A família dilacerada consistirá de parentes, não parentes e ex-parentes. Die zerrissene Familie wird aus Verwandten, Nicht-Verwandten und ehemaligen Verwandten bestehen. As intimidades antes proibidas hão de ser totalmente liberadas. Die bisher verbotenen Intimitäten werden vollständig freigegeben. O controle de natalidade e o planejamento familiar aumentarão. Geburtenkontrolle und Familienplanung werden zunehmen. Haverá mais idosos e menos jovens como nunca antes. Es wird mehr Senioren und weniger Jugend geben als je zuvor. As crianças rotineiramente vitimadas peregrinarão de casa em casa, uma vez que as famílias desfazem-se e constituem-se noutras sucessivamente. Kinder, die routinemäßig Opfer werden, werden von Haus zu Haus pilgern, da Familien sich dann nacheinander in anderen konstituieren, folglicherweise. Quer dizer, não vai ter mais aquela família constante. Es wird nicht diese konstanten Familie sein. Garotos e garotas perambularão pelas ruas como nas grandes cidades brasileiras. Foi um americano que escreveu isso aqui. Jungen und Mädchen streifen durch die Straßen wie in den großen brasilianischen Städten. Times é uma revista americana, né? Das ist ein amerikanisches Magazin. E como se não bastasse, pederastas induzirão as crianças ao sexo sob o pretexto de educação sexual. Als ob das nicht genug wäre, werden Päderasten Kinder unter dem Vorwand der Sexualerziehung zum Sex verleiten. E olha aqui, o que mais vai ser perigoso, os estudos teológicos acabarão. Und was gefährlichste ist, das theologische Studium wird vorbei sein. Os estudantes de amanhã não terão conhecimento de Deus e da Bíblia. Die Schüler von morgen werden Gott und die Bibel nicht kennen. O triunfo da religião feminista levará pessoas a deixar de se referirem a Deus como Senhor ou Pai Celeste. Der Triumph der feministischen Religion wird die Menschen dazu bringen, Gott nicht mehr als Herrn oder himmlischen Vater zu bezeichnen. Pois os pronomes femininos substituirão os masculinos no tratamento ao Todo-Poderoso. Denn weibliche Pronomen werden die männlichen in der Behandlung des Allmächtigen ersetzen. Então não se vai orar mais Pai Nosso, vai se dizer Mãe Nossa. Es wird nicht mehr Vater unser, sondern Mutter unser. Já existe isso hoje. Es gibt schon heute. 25 anos depois, né? 25 Jahre später. Então, na época, a exemplo da China, o aborto será patrocinado pelos governantes nas nações com índices populacionais explosivos.
Wie in China wird Abtreibung von Regierenden und in Ländern mit explosiven Bevölkerungsraten gesponsert. O governo vai pagar, né? Das heißt, die Regierung bezahlen wird. E Pat Schroeder prevê o ideal para o século XXI é o planejamento familiar para todos. Pat Schröder prophezeit, das Ideal für das 21. Jahrhundert ist Familienplanung für alle. Ainda não chegou bem lá, né? Wir sind noch nicht so weit. Ainda entre famílias islâmicas, ainda tem mais filhos, né? Die islamische Familie, die haben viele Kinder. E muitas famílias europeias, alemães, estão abaixo da média, né? Und viele europäische Familien sind unter den Schnitt. Para conservar uma raça, precisava no mínimo cada ter 3 filhos. Damit eine Rasse bleibt, dann muss man mindestens 3 Kinder haben. 2 só tá fazendo a média, né? 2 machen nur den Schnitt. Filho seria menos ainda. Ein Kind wäre zu wenig. E 3 seria então sobrando uma pessoa, né? Und para 3 preencher uma outra lacuna. übrig bleiben. Para aumentar a população. Damit die Population sich vermehrt. Mas este é o mundo em que vivemos, diz a Time. Das ist die Welt, in der wir leben, sagt Time. E nós podemos concordar que a revista pode estar certa. Und dann können wir auch zustimmen, dass dieser Magazin recht hat. Agora vem comentário de Steven Lawson. Dann kommt dann Steven Lawson. Sem dúvida, já entramos na era pós-cristã. Zweifellos sind wir in die nachchristliche Ära eingetreten. Uma era na qual a cultura está tornando-se gradativamente hostil aos valores bíblicos e morais. Eine Ära, in der die Kultur allmählich biblischen und moralischen Werten feindlich gesinnt wird. A igreja encontra-se a ministrar a uma sociedade cada vez mais ímpia. Der Kirche dient eine zunehmend unheilige Gesellschaft. Wir leben im Hauptquartier der Hölle. Estamos vivendo no quartel-general do inferno. Mais do que nunca precisamos ouvir o que Jesus disse à pequena igreja de Pérgamo, que também vivia no quartel-general do inferno. Mehr denn je müssen wir hören, was Jesus zu der kleinen Gemeinde von Pergamon sagte, die auch im Hauptquartier der Hölle lebte. Ela servia a Deus sob o trono de Satanás. Sie diente Gott unter dem Thron von Satan. Então vamos ler agora o texto. Lass uns erst den Text lesen. Escreve esta carta ao anjo da igreja que está em Pérgamo. Esta é a mensagem que dirige àquele que tem a espada aguda de 2 gumes, de 2 fios. Schreibt an den Engel der Gemeinde in Pergamon. Das lässt dir der sagen, der das scharfe, doppelschneidige Schwert trägt. Eu sei onde vives, que onde está o trono de Satanás. E apesar disso, permaneceste-me fiel e recusaste negar-me quando Antipas, minha testemunha fiel, foi martirizado no vosso meio onde Satanás domina. Ich weiß, dass du in einer Stadt wohnst, die vom Satan regiert wird. Trotzdem bekennst du dich treu zu mir und hast deinen Glauben nicht widerrufen, selbst dann nicht, als Antipas, mein Trauerzeuge, in dieser Hochburg des Satans getötet wurde. Isso nos consola. Das tröstet uns. Jesus nos conhece. Jesus kennt uns. Ele sabe dos desafios que estão passando hoje. Weiß die Herausforderungen, die wir heute haben. Onde somos desprezados por causa de certas coisas. Wegen einige Dinge verachtet werden. Mas vamos ver adiante o texto bíblico. Lass uns weiterlesen. Contudo, tenho umas quantas coisas contra ti. Toleras no teu meio uma gente que faz como Balaão, quando ensinou Balaque a seduzir o povo de Israel, convidando-o a participar nas celebrações aos ídolos e entregarem-se à imoralidade sexual. Und doch habe ich etwas an dir auszusetzen. Du duldest in eurer Mitte Leute, die an der Lehre von Bileam festhalten. Aber Bileam hatte Balak erklärt, wie er das Volk Israel ins Verderben stürzen konnte. Er verführte sie, das Fleisch von Götzenopfern zu essen und verleitete sie zu sexueller Unmoral. Tu também tens seguidores do ensino dos Nicolaitas. Es gibt auch unter euch solche Leute, sie folgen den Nikolaiten und ihrer Lehre. E arrepende-te, caso contrário, em breve virei e lutarei contra eles com a espada da minha boca. Kehrt zu mir sonst werde ich sehr schnell zu dir kommen und gegen diese Leute mit dem Schwert aus meinem Mund kämpfen. Que quem pode ouvir, ouça, e o que o Espírito diz às igrejas.
o que o Espírito diz às igrejas. Wer Ohren hat, soll hören, was Gottes Geist in den Gemeinden sagt. O que vencer comerá do maná escondido. Wer durchhält und den Sieg erringt, wird Brot vom Himmel essen. E a cada darei uma pedra branca em que estará gravado nome, novo nome que ninguém mais conhece a não ser aquele que o recebe. Und ich werde ihm einen weißen Stein geben, darauf steht ein neuer Name, den nur der kennt, der ihn erhält. Então, em 29 a.C., os líderes de Pérgamos construíram o primeiro templo dedicado a César na Ásia. 29 bis vor Christus bauten die Führer von Pergamus den ersten Tempel, der Cäsar in Asien. Tempel, gesagt? Tempel. Der erste Tempel, der Cäsar in Asien gewidmet wurde. O louvor ao imperador tinha força aqui. Lob an den Kaiser hatte hier Kraft. O incenso era queimado diariamente ao imperador. Weihrauch wurde täglich an den Kaiser verbrannt. Mas isso só aqui em Pérgamo. Aber das nur in Pergamus. Nas outras cidades, uma vez por semana. In den anderen Städten war es nur einmal in der Woche. E quando alguém dizia, Zeus é Senhor, als jemand gesagt hat, Zeus ist der Herr, César tinha de ser imediatamente aclamado. da musste Cäsar sofort gefeiert werden. A dificuldade para os crentes residia no fato de eles não poderem servir a dois deuses. Die Schwierigkeit für die Gläubigen bestand darin, dass sie zwei Göttern nicht dienen konnten. Se eles proclamassem César é Senhor, trairiam ao seu Senhor. Caso contrário, seriam mortos por amor a Cristo. Wenn sie verkündigen würden, Cäsar ist der Herr, dann würde sie seinem Herrn verraten. Im Gegensatz dazu würden sie um der Liebe zu Christus getötet. Então tinha uma montanha lá em Pérgamo, Da war ein Berg in Pergamus, se elevava a 1000 metros acima da cidade, der war 1000 Meter über der Stadt, estava recoberta de templos pagãos, santuários e altares de Zeus, Atenas, Dionísio e Asclépio. war mit heidnischen Tempeln, Heiligtümer und Altäre bedeckt. Zeus, Artemis und Dionysius Asclepius. E vamos, esse último nós queremos mencionar ainda, porque ele hoje ainda aparece. Und dieser letzte wollen wir noch beschreiben, weil bis heute offenbart sich. Mas esse gigantesco altar a Zeus, Aber dieser gigantische Altar des Zeus, a maior das deidades gregas, der größten griechischen Gottheit, foi construído em forma de trono. E a carta fala trono de Satanás, né? wurde in Form eines Throns errichtet. Der Brief spricht von Satans Thron. Asclépio era o deus da cura. Asklepios war der Gott der Heilung. Adoradores vinham a esse templo para encontrarem alívio para suas enfermidades. Gläubige kamen in diesen Tempel, Erleichterung, ihre Gebrechen zu finden. Cobras arrastavam-se pelo templo. Schlangen kriechen durch den Tempel. Os adoradores eram encorajados a deitar-se no chão para que as serpentes subissem pelos seus corpos. Die Gläubigen wurden ermutigt, auf den Boden zu liegen, damit die Schlangen ihren Körper hinaufflattern konnten. Eles criam que o toque das cobras tinha poder para curar. Sie glaubten, dass die Berührung von Schlangen die Kraft hatte, sie zu heilen. E o que me assustou agora, Was mich überrascht hat, saibam isso os médicos, die Ärzte wissen das, que o símbolo da medicina é uma serpente enrolada, representando Asclépio. das Symbol der Medizin eine gewundene Schlange, die Asklepios repräsentiert. Nós hoje ainda carregamos Asclépio no símbolo da medicina, né? Bis heute tragen wir dieses Symbol in der Medizin. Quem escreveu essa carta? Wer hat diesen Brief geschrieben? Versículo 12 diz: escreve essa carta ao anjo da igreja que está em Pérgamo. Essa é a mensagem que dirige aquele que tem a espada aguda e 2 fios. Schreibe an den Engel der Gemeinde in Pergamon, das lässt dir der sagen, der das scharfe, doppelschneidige Schwert trägt. Então aqui fala de uma espada. Hier wird von einem Schwert gesprochen. E na cultura romana a espada era símbolo do poder e autoridade. Und in der rumänischen Kultur war das Schwert ein Symbol für Macht und Autorität. Naquele dia Roma tinha o poder da espada. Damals hatte Rom die Kraft des Schwertes. Em suas mãos estava a vida e a morte. In seinen Händen lag Leben und Tod. Como já vimos, quem não adorava os deuses romanos era morto, né? Wie wir gesehen haben, wer die römische Götter nicht angebetet hat, wurde zu Tode verurteilt. Mas Jesus aqui escreve que ele tem a espada de 2 gumes. Aber Jesus beschreibt hier, dass selber dieses Schwert mit doppelschneidigem Schwert hat. Ele é o guerreiro divino.
ist der himmlische Krieger. Ele é o único Senhor da igreja. Er ist der einzige Herr der Gemeinde. A sua palavra é a palavra final. Sein Wort ist das letzte Wort. Seu reinado é absoluto. Sein Reich ist vollkommen. Então veja só, esse pessoal sofrendo, dando a vida por causa de Jesus. Diese Leute, die haben gelitten, haben ihr Leben für Jesus gegeben. E Jesus disse, meu reino é eterno. Dann hat Jesus gesagt, mein Reich ist ewig. Não tenho medo. Hab keine Angst. Eu escutei várias frases do presidente do Brasil, Bolsonaro, esses dias. Ich habe ein paar Sätze von unserem brasilianischen Präsidenten gehört. E ele disse, nós temos que lutar até a morte. Dann hat er gesagt, wir müssen bis zum Tod kämpfen, Para mudar a sociedade. damit wir die Gesellschaft ändern können. Não devemos temer a morte. Wir sollen den Tod nicht Angst vor dem Tod haben. Somente temos que temer a morte eterna. Wir sollen nur den ewigen Tod Furcht haben. Mas aqui devemos ser fiéis até o final. Hier müssen wir treu sein bis zum Ende. É uma linguagem militar, né? Es ist ein militärischer Ausspruch, Porque eles juram para defender a pátria até a morte, né? denn sie versprechen, das Vaterland zu beschützen, bis sie sterben. Mas ele disse uma coisa que nós não precisamos temer. Quer dizer, temos que temer a morte eterna. Wir sollen den ewigen Tod fürchten. A morte daqui não precisamos temer. Die irdische müssen wir davor keine Angst haben. Então, por que uma espada de dois gumes? Warum ein doppelschneidiges Schwert? Geralmente a espada tem só um lado. Normalerweise hat das Schwert nur eine Seite. Tem o lado positivo aqui. Hier ist eine positive Seite. A Pérgamo achava-se só para a espada de Roma. Pergamo war unter dem Schwert Roms. Mas não podiam esquecer que havia uma autoridade mais forte que a romana. Aber sie durften nicht vergessen, dass es eine stärkere Autorität als die Römer gab. Cristo controlava todo o poder. Christus hat die Kontrolle über alle Macht. E também, como já estamos começando a sentir, quem não tem um certo sinal não pode mais comprar nem vender, né? Wir fühlen das schon, so ein kleines Signal, dass man nicht mehr verkaufen und kaufen kann. E quando vier então para decidir entre adorar a Cristo ou adorar o anticristo, Und dann, wenn es die Zeit ist, wenn man entweder Christus anbeten sollte oder den Antichristus, como é que nós vamos nos portar? wie werden wir uns verhalten? Cristo tem o poder eterno. Christus hat die Kontrolle, die ewige Kontrolle. A parte negativa, Die negative Seite, como esta igreja tolerava falsos ensinadores, não podiam esquecer de que há um padrão imutável, a palavra de Deus, e o Senhor zela para cumprir. da diese Gemeinde falsche Lehrer tolerierte, konnten sie nicht vergessen, dass es ein unveränderliches Muster gibt, das Wort Gottes. Und der Herr wacht über das Wort, um es zu erfüllen. Então, de um lado, Deus protege, Eine Seite Gott bewahrt, mas também ele se volta contra os falsos. aber er dreht sich auch gegen die falsch sind. Isso na igreja, né? Das in der Gemeinde. Por isso aqueles crentes precisavam defender claramente a doutrina. Deshalb mussten diese Gläubigen die Lehre klar verteidigen. Caso contrário, enfrentariam a disciplina severa das mãos do próprio Cristo. Andernfalls würden sie sich der strengen Disziplin Christi selbst stellen. Jesus ordena que sejam perseverantes. Jesus befiehlt, standhaft zu bleiben. Então ele diz no versículo 13, Im Vers 13, eu sei onde vives, que é onde está o trono de Satanás, e apesar disso, permaneceste-me fiel, e recusaste negar-me, quando Antipas, minha testemunha fiel, foi martirizado no vosso meio, onde Satanás domina. ich weiß, dass du in einer Stadt wohnst, die vom Satan regiert wird. Trotzdem bekennst du dich treu zu mir und hast deinen Glauben nicht widerrufen. Selbst dann nicht, als Antipas, mein treuer Zeuge, in dieser Hochburg des Satans getötet wurde. Com isso, Jesus declara, Damit erklärt Jesus, sei exatamente onde tu estás vivendo. ich weiß genau, wo du lebst, Também a situação de hoje. genau auch die Situation von heute, O que estás passando. was du jetzt gerade durchlebst. E agora vem o consolo. Und jetzt kommt den Trost. Já passei por tudo isso. Eis porque respeito o valoroso e valorizo a tua fé. Ich habe das schon alles durchkostet, deshalb respektiere und schätze ich deinen Glauben. Como é que Jesus passou por isso? Wie hat Jesus dadurch gelebt? Jesus no deserto defendeu-se do diabo com a espada de dois gumes. Jesus in der Wüste verteidigte sich gegen den Teufel mit dem zweischneidigen Schwert.
tentado, ele golpeou a Satanás. Está escrito, nem só do pão viverá o homem. Als Versuch schlug er Satan, steht geschrieben, nicht vom Brot allein lebt der Mensch. Aí, novamente, ele desembainha a espada. Está escrito, não tentarás o Senhor teu Deus. Wieder zitiert er das Schwert, steht geschrieben, du sollst den Herrn, deinen Gott, nicht versuchen. E finalmente Jesus dá o grande golpe. Está escrito, adorarás o Senhor teu Deus e só a Ele servirás. Und schließlich versetzt Jesus den großen Schlag. Steht geschrieben, du sollst den Herrn, deinen Gott, anbeten und ihm allein dienen. Nós sabemos, lá da carta de Efésios, capítulo 6, Wir wissen von Epheserbrief Kapitel 6, que a espada é a palavra de Deus. dass das Wort, das Schwert das Wort Gottes ist. Então, Satanás tinha em Pérgamo o seu trono. Satan hatte in Pergamon seinen Thron, Mas ele visitava as outras cidades, mas ele morava em Pérgamo. Lá ele tinha o trono. Er besuchte andere Städte, aber wohnte in Pergamon. Então, o satanismo em Pérgamo era mais forte do que nas outras cidades. Das heißt, der Satanismus in Pergamon war stärker als in den anderen Städten. Jesus parabeniza-os por haverem negado o seu nome por não haverem negado o seu nome e não negado a sua fé. Jesus gratulierte sie, dass sie seinen Namen nicht geleugnet und ihren Glauben nicht verleugnet. Recusaram-se a adorar a César. Sie weigerten sich, Cäsar anzubeten. Mantinham-se fortes dos padrões divinos, apesar do declínio moral daqueles dias. Sie blieben stark in den göttlichen Maßstäben, trotz der moralischen Niedergang jener Tage. Entre os crentes destacava-se Antipas, seu nome significa contra todos. Unter den Gläubigen ragte Antipas heraus, sein Name bedeutet gegen alle. Então, quando a Agar, a mãe do Ismael, fugiu da sua patroa Sara. Als Hagar, die Mutter von Ismael, geflohen ist, von der Gegenwart von Sarah. E ela estava grávida. Sie war schwanger. Porque a Sara estava maltratando ela. Weil Sarah sie nicht gut behandelt hat. E talvez ela humilhava a Sara, porque ela engravidou e Sara não, né? Vielleicht wurde sie von Sarah gedemütigt, weil sie schwanger geworden ist und Sarah nicht. Sara wurde von ihr gedemütigt. Nee, also, Entschuldigung, Sarah wurde von ihr gedemütigt, weil sie schwanger geworden ist und Sarah nicht. E aí o anjo disse que era para voltar lá na Sara de novo. Dann hat der Engel gesagt, dass sie zurückgehen sollte, wo Sarah war. E o anjo disse, você vai ter filho. Und der Engel hat gesagt, du wirst ein Kind haben. E ele vai ser jumento rebelde. Er wird ein sehr rebellischer Esel sein. Ele será contra todos e todos serão contra ele. Er wird gegen alle sein, alle werden gegen ihn sein. Ele é o pai do islamismo. Und er ist der Vater des Islamismus. Eles também são descendentes de Abraão. Sie sind auch Abstammen von Abraham. Para defender a sua fé de fato, ele colocava-se contra todos. Um seinen Glaube zu verteidigen, hat er sich gegen alle gestellt. Ele não aceitava a adoração a César. Er hat diese Anbetung an Cäsar nicht aufgenommen oder angenommen. Mas Roma eu queria morto, e Jesus refere-se a ele como meu fiel. Aber Rom wollte ihn tot haben. Jesus bezeichnete ihn als mein Vertrauen. O nosso testemunho tem que ser fiel, custe o que custar. Unser Zeugnis muss treu sein, egal was es braucht, was es kostet. Já hoje sofremos retaliações se não tivermos uma determinada marca. Wir leiden schon heute unter Nachteile, wenn wir keine bestimmte Marke haben. Mas ainda não estamos negando a Jesus. Aber wir verleugnen Jesus noch nicht. Tertuliano disse, o sangue dos mártires é a semente da igreja. Tertullian sagte, das Blut der Märtyrer ist der Same der Kirche. O mundo vê a morte dos mártires e diz, que perda. Deus, porém, alegra-se e diz, que ganho. Die Welt sieht den Tod der Märtyrer und sagt, was für ein Verlust. Aber Gott freut sich und sagt, was für ein Gewinn. Então, essa igreja também não era perfeita, né? Diese Gemeinde war auch nicht perfekt. Então, qual era a falha deles? Was haben sie falsch gemacht? Versículo 14. E, contudo, tenho umas quantas coisas contra ti. Toleras no teu meio uma gente que faz como Balaão, quando ensinou Balaque a seduzir o povo de Israel, convidando-o a participar das celebrações aos ídolos e a entregarem-se à imoralidade sexual.
Contudo, tenho umas quantas coisas contra ti. Toleras no teu meio. Entschuldigung. Okay, Mudei. Sorry, ja, gemerkt. Und doch habe ich etwas an dir auszusetzen. Du duldest in eurer Mitte Leute, die an der Lehre von Biliam festhalten. Aber Biliam hatte Balak erklärt, wie er das Volk Israel in Verderben stürzen konnte. Er verführte sie, das Fleisch von Götzenoffern zu essen und verleitete sie zu sexueller Unmoral. Essa história você pode encontrar em Números, capítulo 24. Diese Geschichte könnt ihr in 4 Mose. 4. Mose 24. Eu acho que muitos só conhecem essa uma palavra de Números 24. Ich glaube viele kennen nur dieses Wort in 4. Mose 24. O que Deus abençoou não pode ser amaldiçoado. Was Gott gesegnet hat, kann nicht verflucht werden. Mas em que contexto está escrito Aber isso? in welchem Kontext steht das geschrieben? Eu quero animar vocês. Ich werde euch ermutigen, Quando vocês leem um versículo bíblico, wenn wir einen Bibelvers liest, mesmo que seja num devocional, auch wenn das in einem Andachtsbuch ist, abrem a Bíblia e vejam o que está escrito antes e o que está escrito depois. öffnen die Bibel und liest, was vorher und danach geschah. Assim já surgiram tantas falsas doutrinas, So werden so falsche Doktrinen geboren, oder porque se tira um versículo só wenn man nur ein Vers rausnimmt e faz a sua interpretação. und macht ihre eigene Interpretation. O meu sogro, o avô da Sabina, ele dizia que a Bíblia não é um curral de galinhas, Mein Großvater hat immer gesagt, die Bibel ist keine Hühnerhof, onde cada bica o que quer. wo jeder nimmt, was er will. Leiam a Bíblia. Lies die Bibel. Uma vez eu disse, eu não vou ler mais devocionais. Ich habe gesagt, ich werde keine Andachtsbücher mehr lesen. Eu leio a Bíblia. Ich lese die Bibel. Eu leio as passagens no seu contexto. Ich lese die ganzen Stellen in ihrem Kontext. Eu sou grato à Jubiläums Bíblia em alemão, que saiu em 1917, parece, 18. Ich danke die Jubiläumsbibel, die 1927 rauskam. Ela tem explicações Es gibt so Erklärungen. e tem muitos versículos bíblicos que levam de novo, sinalizam outros versículos. Und da sind viele Bibelstellen, wo du mehrere Bibelstellen lesen kannst. Daí você faz o teu estudo bíblico. Dann machst du so dein Bibelstudium. Existem Bíblias em português também que tem assim indicação para outros versículos bíblicos. Es gibt auch portugiesische Bibel, wo du siehst in dem Vers noch andere Verse, die zusammenhängen. E você vai gostar de estudar a Bíblia. Und dann wirst du es mögen, die Bibel zu studieren. E você vai, o tempo passa tão rápido. Die Zeit vergeht dann so schnell. Então isso é muito importante, estudar a Bíblia. Das ist sehr, sehr wichtig, die Bibel zu studieren. É bom ter bons devocionais, Es ist gut, gute Andachtsbücher zu haben, mas são interpretações de outros. aber das sind Interpretationen von anderen. Me lembro que num dos meus aniversários um pastor me falou: Ich erinnere mich, dass einer von meinen Geburtstage hat mir ein Pastor gesagt, Hermelindo, não viva, como é que ele dizia? Não prega por... ele disse que era para pregar por revelação e não por imitação, mas por revelação. Ein Pastor hat zu mir gesagt, ich sollte durch Offenbarung predigen und nicht nachmachen. Então eu quero encorajar os irmãos que fazem a introdução aqui. Ich will euch ermutigen, die Geschwister, die hier immer Begrüßungen machen. Trazem um versículo bíblico, apenas tema. Bring ein Vers von der Bibel oder ein Thema. Na revelação que Deus te deu para você nessa palavra. In der Offenbarung, die Gott dir in diesem Wort gegeben hat. Você não precisa ler devocional aqui na frente. Dann brauchst du nicht kein Andachtsbuch hier vorne lesen. Mas onde chegamos agora nesse pensamento? Wie kommen wir zu diesem Gedanken? A respeito de Balaque e Balaão, né? Wenn wir über Biliam und Balak sprechen. Então ele diz no versículo 15 aqui, tu também tens seguidores do ensino dos Nicolaitas. Es gibt auch unter euch solche Leute, die folgen den Nikolaiten und ihrer Lehre. Então vamos ver aqui esses ensinos. Lass uns hier sehen. Então havia em Pérgamo pequeno grupo que instigava os crentes a se comprometerem com o mundo. In Pergamon gab es kleine Gruppe, die Gläubigen ermutigte, sich der Welt zu verpflichten. Jesus disse que pouco de fermento libera a massa toda.
Jesus hat gesagt, ein wenig Sauerteig durchdringt die ganze Masse. Este grupo achava-se envolvido com a doutrina de Balaão. Diese Gruppe war an der Lehre Biliams beteiligt. Balaão era um profeta gentil do Antigo Testamento, acho que ele era egípcio. Biliam war ein heidnischer Prophet des Alten Testaments. Chamado para ser porta-voz de Deus, sempre falou pelo diabo. Berufen, Gottes Sprecher zu sein, sprach er immer für den Teufel. E durante a peregrinação de Israel pelo deserto, Balaque, rei de Moabe, ouviu dizer que o povo de Deus avançava. Während Israels Pilgerreise durch die Wüste hörte Balak, König von Moab, sagen, dass Gottes Volk voranschreitet. E ele sabia que não havia maneira de se defender dos israelitas. Und er wusste, dass es keine Möglichkeit gab, sich von den Israeliten zu verteidigen. Então, uma igreja forte sempre é alvo de Satanás. Eine starke Gemeinde wird immer ein Ziel sein von Satan, Não importa o número de pessoas, egal wie viele Leute da sind, mas a fidelidade a Jesus. aber die Treue Jesus gegenüber. Então, para derrotar uma igreja, seja grande ou pequena, Um eine Gemeinde zu zerstören, sei es groß oder klein, precisa uma estratégia de Satanás. dann braucht Satan eine Strategie. Então, desesperado, ele pediu ajuda a Balaão. Tenho para ti uma missão. Quero que amaldiçoes a esse povo e por isso te recompensarei. Verzweifelt bat er Biliam um Hilfe. Ich habe einen Auftrag für dich. Ich möchte, dass du diese Leute verfluchst und deshalb werde ich dich vergelten. E, vulnerável à tentação e ao lucro, o profeta estrangeiro buscou, em 3 momentos distintos, amaldiçoar o povo de Deus. Anfällig für Versuchungen und Profit versuchte der fremde Prophet in 3 verschiedenen Momenten Gottes Volk zu verfluchen. Mas, em lugar de maldição, teve que abençoar. Aber statt eines Fluches musste er segnen. Ele não podia amaldiçoar Israel. Er konnte Israel nicht verfluchen. Esse é o versículo que nós temos lá, tem lá fora também. Das ist dieser Vers, den wir haben. Quem abençoa Israel, quer dizer, quem foi abençoado por Deus, não será amaldiçoado. Wer von Gott gesegnet wurde, wird nicht verflucht. Tenha fé que também maldição em você não pega. Hab Glaube, dass Flüche dich nicht anfassen werden. Nicht erreichen. Em Provérbios está escrito: a maldição sem causa é como um passarinho que voa. Ele não vai achar lugar para sentar, né? In Sprüche steht, der Fluch ohne Grund ist so wie ein Vogel, der nicht landen kann. Tentando servir a Deus e ao dinheiro, arquitetou um plano engenhoso. In dem Versuch, Gott und dem Geld zu dienen, entwickelte er einen genialen Plan. E se não podia amaldiçoá-los, a solução era levar Deus fazê-lo, né? Wenn ich sie nicht verfluchen konnte, war die Lösung, Gott dazu zu bringen, es zu tun. Então ele precisava achar um jeito que Deus então amaldiçoasse o próprio povo. Er musste eine Lösung finden, dass Gott selber sein eigenes Volk verflucht. Então, o que fez o Balaque? Ele instruiu colocar diante de Israel, do arraial hebreu, prostitutas para seduzirem o povo de Deus. Da wies er Balak an, Prostituierte vor dem hebräischen Areal vor Israel zu stellen, damit sie Gottes Volk verführen würden. E os filhos de Israel caíram na tentação. Und die Kinder Israels gerieten in die Versuchung. Divertiram-se com pagãos. Sie verfügte sich mit Heiden. E com elas adoraram os ídolos e comeram os alimentos oferecidos a eles. Und mit ihnen verehrten sie die Götzen und aßen das Essen, das sie ihnen opferte. Agora Deus amaldiçoou. Das Ergebnis war verheerend. Gott hat verflucht. O resultado foi devastador. Entretanto, Deus fez guerra contra o seu próprio povo e Deus matou 24.000 israelitas. Währenddessen machte Gott Krieg gegen sein eigenes Volk und Gott tötete 24.000 Israeliten. A doutrina de Balaão é compromisso com o mundo. Biliams Lehre ist ein Kompromiss gegenüber der Welt. É uma mistura de coisas santas e profanas. Es ist die Mischung aus heiligen und profanen Dingen. Um pé na igreja, outro pé no mundo. Es geht darum, einen Fuß in der Kirche und einer in der Welt. Jesus disse que pouco de fermento leveda a massa toda. Né? Jesus sagte, ein wenig Hefe wird von den ganzen Teig durchsäuern. Jesus aponta ainda outro pecado. Jesus weist auf eine andere weitere Sünde hin. Havia segundo grupo ensinando falsas doutrinas. Es gibt eine zweite Gruppe, die falsche Lehre lehrten. Os nicolaítas. Das waren die Nikolaiten. Pregavam uma liberdade destrutiva muito similar à doutrina de Balaão.
Die predigen zerstörerische Freiheit, die der Lehre von Biliam sehr ähnlich war. Os frascos eram diferentes, mas o veneno era o mesmo. Die Flaschen waren unterschiedlich, aber das Gift war dasselbe. A tradição conta que Nicolau foi dos primeiros, não aquele Nicolau, parece que de dezembro, né? Pode ser o mesmo, não sei. A tradição conta que Nicolau foi dos primeiros líderes da igreja. Sie predigte, die Überlieferung besagt, dass Nikolaus einer der ersten Kirchenführer war. Mas ele se desviou e ensinou que os crentes podiam viver como quisessem. Aber abgewichen lehrte dass Gläubige das tun könnten. Afinal, vivemos no tempo da graça, né? Deus perdoa. Schließlich wir leben in der Zeit der Gnade, Gott vergibt. E pecado que essas pessoas fazem é o pecado de rebelião. Und sie pervertieren Gottes Gnade. Não, das ist, Entschuldigung, eine Sünde ist die Sünde der Rebellion. e a Bíblia diz que rebelião é como feitiçaria. Und die Bibel sagt, die Rebellion ist so wie Zauberei. Então, pessoas que são rebeldes, Leute, die rebellisch sind, que não aceitam o ensino claro da Bíblia, die Lehre von der Bibel nicht annehmen, querem fazer e realizar suas próprias opiniões, ihre eigene Erfahrung haben wollen, ihre eigenen oder eigene Denken durchsetzen. Denkweise. Essas pessoas, elas se colocam num jugo de espírito maligno chamado rebelião. Diese Leute dann sind unter einem rebellischen Geist, Joch. Então, eles pervertiam a graça de Deus, ensinavam que nenhuma lei moral está vinculada ao cristão atual. Sie pervertieren Gottes Gnade, sie lehrten, dass kein moralisches Gesetz an den gegenwärtigen Christen gebunden ist. Então, com isso, queriam dizer, nós somos cristãos hoje, Damit wollten sie sagen, wir sind heute Christ, nós não temos mais lei, wir haben kein Gesetz mehr, Jesus nos libertou da lei. Jesus hat uns vom Gesetz befreit. E reafirmando a idolatria de Balaão, encorajavam os crentes para se envolverem com todo tipo de perversão. Sie bekräftigen Biliams Gottesdienst und Götzendienst und ermutigen die Gläubigen, sich mit allen Arten von Perversion auseinanderzusetzen. O que é a idolatria? Was ist Götzendienst? Qualquer coisa ou pessoa mais importante do que Deus em nossa vida. Alles oder eine Person, die wichtiger ist als Gott in unserem Leben. E o que você acha? O que é que você tem entre Deus e você? Was hast du zwischen dir und Gott? Quem sabe altar em casa, uma estátua, né? Vielleicht ein Altar zu Hause, eine Statue. Quem sabe quadro na parede de alguém que você venera, né? Vielleicht ein Bild an der Wand, den du sehr achtest. Ou pode ser o carro, pode ser jardim, não estou falando de vocês. Es kann ein Auto sein oder ein Garten. Ich spreche nicht von euch. Para entender o negócio do jardim. Damit ihr das über den Garten versteht. Aqui na Alemanha a gente consegue alugar na beira do asfalto, na beira das ferrovias. Hier in Deutschland können wir sogar Garten mieten, in der Nähe von Autobahnen oder wo die Züge fahren. Então, não muito caro, Sind nicht so teuer, mas tem gente que dedica todo o seu tempo a isso. aber es gibt Leute, die alle ihre Zeit verbringen damit. Mas, quem sabe equilibrar é uma bênção, né? Aber wer das Gleichgewicht haben kann, das ist ein Segen. Pode ter lá uma pequena piscina, né? Man kann so ein kleines Swimmingpool haben, Pode ter lá suas Schwimmbad frutas, suas Früchte e verduras e tudo mais. und Gemüse haben. E ainda convidar os amigos para comer juntos, né? Und auch die Freunde einladen, um zusammen was zu essen. Eu recebo convite também para poder ir a jardim. Ich nehme immer gerne Einladungen an. Amém? Mas também pode ser diploma, né? Es kann Uma auch ein moldura. Diplom sein. Qualquer coisa que ocupe primeiro plano. Alles, was der erste Stelle ist. Alguém uma vez disse, para você saber qual é o teu Deus, Jemand hat mal gesagt, damit du weißt, wer dein Gott ist, é o último pensamento antes de você dormir e o primeiro pensamento ao acordar. das ist der erste Gedanke, den du hast, bevor du schläfst, und der erste Gedanke, den du hast, wenn du aufwachst. Assim como em Pérgamo, há ensinadores e mestres hoje rebaixando o padrão da pureza. Wie in Pergamon gibt es heute Lehrer, die den Reinheitsstandard senken. Muitas igrejas e denominações já ordenam líderes do mesmo sexo.
Viele Kirchen und Konfessionen verfügen bereits über gleichgeschlechtliche Führer. Outras reintegram imorais ao Santo Ministério, toleram casais amaziados na liderança, aprovam aborto como forma de controlar a natalidade. Andere integrieren Unmoralische in den Heiligen Dienst, tolerieren Eheleute ohne Trauschein in der Leiterschaft, billigen Abtreibungen als eine Möglichkeit, die Geburt zu kontrollieren. Nós já deixamos de receber membros aqui na igreja, Wir haben schon keine Mitglieder in der Gemeinde aufgenommen, pelo fato de seu casamento não estar regularizado. nur weil die Ehe nicht regulär war. Viviam juntos, Wir haben zusammen gelebt, mas ainda não tinham o documento, né? also sie hatten das Dokument noch nicht. Isso nos foi dito bem no início já por outros líderes. Das wurde schon ganz am Anfang gesagt von anderen Leitern. É maldição para a própria igreja. Das ist eine Verfluchung für die Gemeinde. A palavra, Für die Gemeinde. e aí a palavra imoralidade chama-se porneia em grego, né? É abrangente. Das Wort Unmoral, Porneia in Griechisch, ist umfassend. Inclui sexo pré-nupcial, sexo antes do casamento, né? Beinhaltet Sex vor der Ehe, Homossexualidade, pornografia e travestismo. Homosexualität, Pornografie und Travestie. A igreja não pode tolerar tais práticas. Die Kirche kann solche Praktiken nicht tolerieren. Eu me lembro ainda quando, muitos anos atrás, um casal de jovens dirigia uma juventude, um casal de noivos dirigia uma juventude, Ich erinnere mich daran, wo ein Paar, die verlobt waren, Leiter den Jugendteam war. e eles caíram na tentação de terem sexo antes do casamento. Und die haben dann Sex vor der Ehe gehabt. E eles se arrependeram. Und die haben sich dann Buße getan. E muitos se arrependem do seu pecado, Und viele bereuen, bereuen diese Sünde, mas não confessam. aber die bekennen das nicht. Esse casal veio diante dos jovens, mais de 100 jovens reunidos lá. Und dieses Paar kam dann vor dem ganzen Jugend. Não podemos mais ser vossos Wir líderes, können eure Leiter nicht mehr sein, porque nós caímos em pecado. denn wir in Sünde gefallen sind. Enquanto não estivermos casados, não podemos mais ser Und wenn wir líderes. nicht verheiratet sind, können wir eure Leiter nicht mehr sein. Outrora, pastor também teve que advertir alguém que ainda era casado, Ein Pastor musste jemanden ermahnen, die waren verheiratet, mas não viviam mais juntos. aber sie haben nicht mehr zusammengelebt. E apareceu outro senhor muito atraente Und da kam jemand anderes, ein anderer Mann, der sehr attraktiv war. e encantou-se um no outro, né? Sie haben sich ineinander verliebt. Só que essa senhora, Aber diese Frau, ela tinha cargo de liderança na igreja. sie war auch Leiterin in einer Gemeinde. E a Bíblia diz que não devemos, que não aconteceu nada entre eles, né? Die Bibel sagt, dass es nichts, Não aconteceu nada entre eles, es ist nichts passiert zwischen denen. mas a Bíblia diz que nós devemos cuidar do mal, da vista do mal, né? Aber die Bibel sagt, wir sollen aufpassen, was man sieht. Então o pastor teve que ir lá falar com aquela senhora, Der Pastor dann musste mit ihr sprechen, que ela então, enquanto não teria se resolvido a situação, não mais liderasse na igreja. und dann wäre sie das noch nicht gelöst hätte, diese Situation, sollte sie keine Leitungsamt nehmen. E ela então concordou. Dann fand sie das okay. E dias depois ela mandou a carta de renúncia, de sair como membro. Und ein paar Tage später dann hat sie dann einen Brief geschrieben, wo sie nicht mehr Mitglied war. Então ela não aceitou a correção. Sie hat diese Ermahnung nicht angenommen. Espírito de rebelião. Das ist dieser rebellische Geist. E então essas pessoas, elas saem com esse espírito de rebelião de uma igreja, Und diese Leute, die gehen mit diesem Geist von einer Gemeinde weg. e como eles têm dons e talentos, Und da sie Gabe haben, são recebidos numa outra igreja de braços abertos, werden sie von der anderen Gemeinde mit offenen Armen angenommen. e eles nem perguntam. Und die fragen gar nicht nach. Então, com isso, as igrejas trazem maldição para dentro. Und so bringen dann die Gemeinde Verfluchung hinein. A igreja não pode tolerar tais práticas. Precisamos desembainhar a espada de 2 fios e removê-los do meio dos santos. Die Kirche kann sowas nicht tolerieren. Ja. Wir müssen das zweischneidige Schwert entmalten und sie aus der Mitte der Heiligen entfernen.
precisa haver arrependimento. Deixar a amante e voltar a sua esposa, então, né? Es muss Reue geben, verlasse die Nebenliebhaber und kehre zu deiner Ehefrau zurück und deinen Kindern zurück. Todo relacionamento fora do casamento é adultério. Jede Beziehung außerhalb der Ehe ist Ehebruch. A Bíblia não mudou. Die Bibel hat sich nicht verändert. Deus ordena, não adulterarás. Gott gebietet, du sollst nicht die Ehe nicht brechen. Fugir da prostituição, Fliehe der Hurerei, porque esta é a vontade de Deus, a vossa santificação. denn das ist der Wille Gottes, eure Heiligung. E venerado seja entre todos o matrimônio e o leito sem mácula. Die Ehe soll ehrlich gehalten werden bei allen und das Ehebett unbefleckt. Quer dizer, que não durma outro na cama do casal, a não ser o casal, né? Dass keiner andere in dem Bett schläft, außer das Ehepaar. Isso não significa quando um dia você dá o teu quarto para uma visita, né? E você dorme no Nicht, dass sofá. wenn du dein Zimmer gibst für einen Besuch und du schläfst auf dem Sofa. Mas não para uma pessoa estranha quando o marido ou a mulher está viajando, né? Aber nicht für eine fremde Person, wenn der Mann oder die Frau verreist. Com isso o leito ele se contamina, né? De So pecado. wird das Bett dann schmutzig. Agora vamos ver uma vez, olhando para dentro de nós. Da schauen wir in uns hinein. E você? Wie ist es mit dir? Está vivendo uma vida dúbia? Lebst du ein zweihaftes Leben? Tem sido fiel à sua esposa? Warst du deiner Frau gegenüber treu oder Ist- deinem Mann? Está envolvido com mais alguém? Bist du mit jemandem anderen verbunden? Ou acha-se emocionalmente comprometido? Oder befindest du dich mit jemandem emotionell kompromittiert? Você permanece puro numa viagem de negócios? Bleibst du rein auf Geschäftsreisen? Isso acontece muito entre viajantes, né? Das passiert ganz oft mit Leuten, die viel reisen. Assiste filmes pornográficos. Schaust du dir pornografische Filme an? Isso pode ser um vício. Das kann auch eine Sucht sein. E esse vício a gente não consegue deixar sem uma confissão para um outro irmão conselheiro. Und diese Sucht kann man nicht lassen, wenn man nicht vorher das bekennt. Mas um pastor, ele fez tudo isso, ele era pastor e também estava preso a isso. Da gab es einen Pastor, der hat das alles gemacht und war verbunden in sowas, E ele teve que chegar diante da igreja gefangen in sowas. Und er musste dann vor der Gemeinde dann kommen e pedir perdão para os líderes da igreja. und dann den Leiter um Vergeben bitten. Só aí ele foi liberto. Nur so wurde er befreit. Então, mudança de coração e de vontade, ou seja, uma mudança radical. Sinnes- und Willenswandel, das heißt eine radikale Veränderung. Jesus recomenda: Jesus empfiehlt, endireita-te agora, muda a tua vida, para de olhar para o mundo, preserve a tua fidelidade e conserve a tua vida, dá-lhe nova direção. Jesus empfiehlt, richte dich jetzt auf, verändere dein Leben, hör auf, die Welt zu betrachten. Bewahre deine Treue, schütze dein Leben, gebe ihm eine neue Richtung. Porque ele diz: e lutarei contra eles com a espada da minha boca. Und ich werde sie mit dem Schwert meines Mundes bekämpfen. Isso é sério, não há acordo. Jesus lutará contra qualquer igreja que tolerar o pecado. Das ist ernst, es gibt keinen Deal. Jesus wird jede Gemeinde bekämpfen, die Sünde toleriert. A mensagem é clara: imoralidade e idolatria não serão toleradas. Die Botschaft ist klar, Unmoral und Götzendienst werden nicht toleriert. A igreja é santa. Die Gemeinde Christi ist heilig. E agora vem a promessa: Und das kommt das Versprechen. que quem pode ouvir, ouça o que o Espírito diz à igreja. O que vencer comerá do maná escondido, e a cada um darei uma pedra branca em que estará gravado o novo nome que ninguém mais conhece, a não ser aquele que o recebe. Wer Ohren hat, soll hören, was Gottes Geist an den Gemeinden sagt. Wer durchhält und den Sieg erringt, wird Brot vom Himmel essen, und ich werde ihm einen weißen Stein geben. Darauf steht ein neuer Name, den nur der kennt, der ihn erhält. O maná escondido, o que é isso? Das verborgene Manna. Jesus promete o maná escondido. No Antigo Testamento era a comida do céu com que Deus alimentava o povo no deserto. Jesus verspricht das verborgene Manna. Manna. Entschuldigung. Manna im Alten Testament war es die Nahrung des Himmels, mit der Gott sein Volk in der Wüste speiste. O maná era comida santa. Der Manna war heilig, war eine heilige Nahrung. Cristo é o verdadeiro maná, o pão da vida. Christus ist das wahre Manna,
das Brot des Lebens. Somente os crentes recebem a promessa da doce comunhão com Cristo que o mundo não conhece. Nur den Gläubigen wird eine süße Gemeinschaft mit Christus versprochen, die die Welt nicht kennt. Jesus oferece o pão espiritual que não pode ser visto pelos olhos naturais. Jesus bietet das geistliche Brot an, das mit natürlichen Augen nicht gesehen werden kann. E a pedra branca? Und der weiße Stein? A pedra branca pode significar prática judicial da absorvição. Der weiße Stein kann die gerichtliche Praxis der Freisprechung bedeuten. Nos tempos antigos, o juiz colocava uma pedra preta e uma branca numa urna. In der Antike legte der Richter einen schwarzen oder einen weißen Stein in eine Urne. Preto era condenação e branco absolvição. Schwarz war Verurteilung und weiß Freispruch. E se nós nos arrependermos e confessarmos nossos pecados, Cristo vai registrar a nossa absolvição. A confissão traz o perdão. Wenn wir umkehren und unsere Sünden bekennen, wird Christus unsere Absolution niederschreiben. Bekennt bringt Vergebung. Somente o arrependimento pode reverter a decisão do tribunal. Nur Reue kann die Entscheidung des Gerichts rückgängig machen. Estamos chegando ao fim. Wir kommen jetzt zum Ende. Os vencedores, um novo nome, né? Os vencedores recebem um novo nome indicando uma vida, uma nova identidade, novo estado e novo começo. Ein neuer Name. Die Sieger erhalten einen neuen Namen, der eine neue Identität, einen neuen Status und einen neuen Start anzeigt. É uma nova condição em Cristo. Es ist der neue Zustand in Christus. Esse nome acha-se oculto aos outros. Ninguém sabe o que Cristo significa para mim. Dieser Name ist vor anderen verborgen. Niemand weiß, was Christus für mich bedeutet. Cristo é minha justiça. Nesta pedrinha branca da absolvição está gravado esse novo nome. Christus ist meine Gerechtigkeit. Dieser neue Name ist auf diesen weißen Absolutionsstein eingraviert. Não mais serei julgado no juízo final, já passei da morte para a vida. Ich werde beim Endgericht nicht mehr verurteilt. Ich bin vom Tod zum Leben hindurchgegangen. Podemos dizer um aleluia? Amém? Aleluia! Você já tem essa garantia ou ainda tem medo do juízo final? Hast du diese Garantie bereits oder hast du noch Angst vor dem jüngsten Gericht? Então temos aqui as 3 promessas. Wir haben hier 3 Versprechen. Chegará o dia em que seremos aceitos na presença do Senhor, significa pedra branca. Der Tag wird kommen, an dem wir in der Gegenwart des Herrn angenommen werden, weißer Stein. Para gozar a doce comunhão, maná escondido. Um die süße Gemeinschaft zu genießen, verstecktes Manna. De acordo com a nossa condição em Cristo, um novo nome. Gemäß unserem Zustand in Christus, neuer Name. Lembra o casamento em frente ao altar. Es gleicht die Hochzeit vor dem Altar. O brilho no rosto da noiva reflete profunda antecipação. Das Leuchten im Gesicht der Braut spiegelt tiefe Vorfreude wider. Ela vai ao altar com a pedra branca no dedo. Mit dem weißen Stein am Finger geht sie zum Altar. Recebe um novo nome e entra num relacionamento mais rico e profundo com aquele ou aquela a quem sua alma tanto ama. Sie bekommt einen neuen Namen und geht eine reichere und tiefere Beziehung mit dem ein, den ihre Seele so sehr liebt. Como queremos aplicar isso para nós? Wir wollen das anwenden für uns selber. Vivemos hoje num mundo onde Satanás tem o seu trono. Wir leben heute in einer Welt, in der Satan seinen Thron hat. Ele exige adoração. Fordert Anbetung. Adoração ao corpo. Anbetung dem Körper. Em todos os sentidos, as pessoas hoje estão fazendo mais para o corpo do que para a alma. In alle Sinne, viele Leute machen mehr für den Körper als für die Seele. Vivemos na santificação, odiando o pecado e vencendo as tentações. Leben wir in der Heiligung, wo wir die Sünde hassen und überwinden wir Versuchungen. Estamos prontos a entregar nossas seguranças e garantias passageiras, a confiar somente em Cristo. Sind wir bereit, unsere flüchtigen Sicherheiten und Garantien abzugeben und Christus allein zu vertrauen? Estamos prontos para morrer por causa da fé em Cristo. Sind wir bereit, für unseren Glauben an Christus zu sterben? Você já tem a certeza da pedra branca, da absolvição, do maná e da comunhão e do novo nome? Hast du schon die Gewissheit des weißen Steins, der Absolution, des Manna, der Gemeinschaft und des neuen Namens? Aqui tudo vai passar. Hier wird alles vergehen. E o que fica na tua vida? Und was bleibt in deinem Leben? Quando a gente está pelos 40, 50, a gente não pensa muito nisso. Wenn wir so bei den 40 oder 50 sind, denken wir nicht so daran. Mas quando a gente está passando dos 70, Aber wenn wir über 70 sind, e os amigos já estão saindo antes da gente, und die Freunde, die gehen schon vor uns,
Perdi 2 amigos na minha idade já, In meinem Alter habe ich schon 2 Freunde verloren. nos últimos 2 anos. In den letzten 2 Jahren. Amigos de verdade. Sehr gute Freunde, wahre Freunde. Então, não sei quanto tempo eu terei. Ich weiß nicht, wie viel Zeit ich habe, Estou me alegrando com a eternidade aber ich freue mich mit der Ewigkeit. ou eu estou com medo? Freue ich mich mit der Ewigkeit oder habe ich Angst davor? Estou me alegrando com a volta de Jesus? Freue ich mich über die Rückkehr Jesus? Estou pronto a trocar, estou pronto para não trocar Jesus por algumas garantias aqui? Bin ich bereit, Jesus nicht zu verwechseln mit aller Garantie, die hier in der Welt Que o sind, Senhor nos dê a sua graça. dass Jesus seine Gnade gibt. E agora queremos coroar esse culto Jetzt wollen diesen Gottesdienst krönen com o maná, mit dem Manna, comida do céu, das Essen vom Himmel, Santa Ceia. der Abendmahl. Nós abençoamos a todos que estiveram conosco. Wir segnen alle, die mit uns hier waren. Tenham uma abençoada semana. Auf eine gesegnete Woche.